Cada noche, noche de rueguista, yo no soy soñadora, yo canto copita. Entre cica y viño, quiero decir contigo, a mí me importa ruido, quiéreme con cariño. Chiquitán, chiquitán, tan, tan, que tumba, aquí. Pan, que tumba, que te, que te, que te, que te, que pan, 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 que tumba, que tumba, que te. I am my sweet ladies. Deve ser mudo, coitadinho. Ah, mas também já está quase a chegar à hora. Pois, olha, eu ouvi dizer que este professor de Zumba era muito bom. Eu, por acaso, também ouvi dizer que era muito bom, excelente. A mim disseram que ele tinha tirado o curso com os monges no Japão. Monges no Japão? Japão não, China! Deixem passar, paixão. Ora, boa tarde. Eu sou o vosso professor de Zumba, Jacinto Rico. E vamos começar a nossa aula. Estão prontas? José, bota aí só. Vamos começar então com o movimento dos dedinhos. Vamos lá, estica bem o dedo, estica, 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 até poder mais, estica, tá bom? Vamos começar para as orelhas, mexe bem as orelhas. Tipo, muito bem, muito bem. Nariz, respira, muito bem. Está bom, chega de aquecimento. Vamos então começar a nossa aula de Zumba. Estão prontas, meninas? Estejam atentas, se sim, ainda vão ser melhores ou tão boas como o meu amigo Zé. Falem todos quantos da hora e a caneca Três, dois, um, vai! Oh!